Olá! Em Brasília foi realizada a 18ª edição do Encontro Nacional de Oficiais da Reserva. Durante uma semana, nossos oficiais R2 relembraram os tempos de caserna, participando de uma série de atividades. Na ocasião, foram rememorados feitos históricos desses valorosos militares, incluindo a participação na campanha da FEB na Itália. Oficial da Reserva, soldados de ontem, hoje e sempre. Em Manaus, militares dos exércitos do Brasil e dos Estados Unidos estiveram juntos em uma semana de atividades de intercâmbio. Instrutores do Centro de Instrução de Guerra na Selva e do Centro de Treinamento de Operações na Selva americano compartilharam conhecimentos sobre técnicas, táticas, procedimentos e doutrinas em operações na selva. Os americanos sobrevoaram algumas de nossas bases e conheceram mais de perto o trabalho desenvolvido pelo SIGS. O Sistema Colégio Militar do Brasil é destaque mais uma vez. Durante a premiação da 11ª Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas no Rio de Janeiro, nossos alunos foram agraciados com 85 medalhas, o que representa 65% das premiações. O Exército mantém em funcionamento 13 colégios militares no país, primando sempre pela excelência no ensino. Nosso canal de vídeos na internet obteve um importante reconhecimento. O YouTube parabenizou o Exército Brasileiro por ter alcançado a marca de 100 mil assinantes. Hoje esse número já ultrapassa a casa das 125 mil pessoas que acompanham os vídeos das nossas atividades nessa mídia social, que tem atualização diária. É a força sempre presente na vida dos brasileiros. Quer mais novidades sobre o Exército? Acesse o site www.eb.mil.br ou inscreva-se em nosso canal no YouTube.